Bom, pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, né, para vocês. Me chamo, né, professor Claudemir Fiorati, e a minha palestra para vocês, né, ela está intitulada como Cromatismo Botânico, né, como as flores influenciam, né, o sistema visual das abelhas. Então, para contar, né, um pouquinho aí de quem sou eu, né, sou formado em Ciências Biológicas pela UFSCdê em 2017, formado em Ciências Biológicas, licenciatura em 2018, né? Fui aí bolsista de PROAI, PET, PBIC, PVIC. Sou formado, né, mestre em entomologia pela UFSCdê em 2020, doutor em entomologia, né? Atualmente sou doutorando, termino agora esse começo de ano. Sou professor na Faculdade de Ciências Agrárias e Ciências Biológicas e Ambientais desde 2023, aqui da UFSCdê. E sou coordenador do Núcleo de Botânica e Ecologia Aplicada, o NUBEA, desde 2003. Então, para começar, né, contar aí um pouco para vocês o que é, né, a polinização. Então, a gente tem que ter em mente, né, quando a gente fala aí sobre visão de abelhas, a gente começa desde, né, das primeiras relações desses insetos. Então, a gente começa aí adentrando o que é, né, a polinização. Bom, então a polinização, ela nada mais é, né, do que uma interação entre uma planta e um polinizador, né? E essa interação, ela acontece quando esse inseto, né, ele tem um contato entre a flor e um agente polinizador, né? E sempre essa interação, ela é considerada uma interação harmônica, né? Uma interação positiva, em que tanto o inseto, né, ou os vários tipos de polinizador e a flor, os dois se beneficiam, né? Então, o inseto vai se beneficiar com um recurso que a flor vai oferecer, que é o néctar. E automaticamente essa flor ela também é beneficiada, porque ela é polinizada, né? Consegue deixar ali no ambiente todos o. Para conseguir propagar a sua espécie, né? Por isso que é uma relação positiva, em que os dois, né, saem ganhando dentro dessa relação. Então, a polinização, né, ela é a transferência do grão de pólen da antera, que são as partes reprodutivas masculinas de uma flor. Esse pólen ele ser levado até o estigma, né, a parte feminina da flor. Então, esse transporte ele pode ser numa mesma flor ou entre flores diferentes de uma mesma espécie, né, vegetal, ou também entre indivíduos diferentes, né? Então, para a gente entender um pouco mais, né, como que os insetos eles são atraídos até essas flores, né? Então, eles são atraídos aí pela cor, né, pelo odor das flores. E nessas flores eles vão conseguir encontrar, né, ali basicamente o néctar, né, que é a sua fonte de alimentação. E automaticamente, né, quando esses polinizadores, eles visitam as flores, eles acabam, né, tocando ali os estames, que são as partes reprodutivas, onde está localizado o pólen, e acaba carregando, né, o pólen aderido ao seu corpo. Então, ao visitar, né, outras flores, esses polinizadores, eles deixam, né, o pólen que ele está carregando no seu corpo cair na flor, né, basicamente ali na parte reprodutiva feminina, e assim conseguir realizar a fecundação, né, em que essa parte feminina ela vai ser fecundada e ali dá origem ao fruto e à semente, né, dessa espécie vegetal. Bom, então, aí, né, através das cores das flores, os odores, né, os polinizadores, nessas flores, né, existem alguns tipos de recursos, né? E esses recursos que essas flores oferecem, né, podem ser aí os mais diversos, que eu vou explicar para vocês um pouquinho mais para frente.
Aí uma relação, né, estabelecida, né, principalmente uma relação mutualística. O que seria essa relação mutualística? É uma relação em que tanto a planta quanto o animal, eles vão ser beneficiados, né? Então, dentro desses recursos, a gente vai ter dois tipos de recursos florais, né? Então, a gente tem aí os recursos nutritivos e a gente tem também os recursos não nutritivos, né? Aí eu vou explicando aí cada um. Então, dentro dos recursos nutritivos, a gente vai ter aí o pólen e o néctar, né? O pólen, ele vai ser uma fonte de proteína, né? Então, a gente sabe aí que o pólen, ele é uma fonte riquíssima em proteína, né? Já o néctar, ele vai ser uma fonte energética. Por quê? Porque a composição do néctar, ele é composto por carboidratos e açúcares, né? E quando essas moléculas elas são quebradas, né, elas geram energia para esse corpo, né, que se alimentou dessa fonte. Então, a gente vai ter também os recursos florais não nutritivos, né? Então, a gente vai ter aí nas flores os óleos, né, que as abelhas coletam para a construção de ninhos, as substâncias odoríferas, né, que atraem os insetos até as flores, né, para eles realizarem a cópula e, consequentemente, eles acabam aí polinizando, né, as flores. Também tem as resinas, né, que as abelhas coletam aí para realizar a construção de ninhos. Então, dentre os atrativos florais, né, a gente vai ter aí são atrativos que eles vão sinalizar, né, para esses insetos a presença de algum tipo de recurso, né? Então, acaba estimulando e fazendo com que esse inseto ele visite essa flor, né? Então, a gente vai ter ali alguns atrativos, né? Então, a gente vai ter aí as cores das flores, né? As mais diferentes cores. A gente vai ter aí a forma da flor, que muitas das vezes, né, existe algumas espécies que elas mimetizam, né, o formato de algum tipo de inseto. Um exemplo é uma orquídea, em que ela mimetiza, né, um macho ou uma fêmea de uma espécie de abelha, e automaticamente esse inseto ele vai até essa flor, né, pensando que é um indivíduo ali para ele realizar a cópula. E ele acaba, né, polinizando essa flor. E também existem os odores, né, que são características capazes de atrair esses polinizadores. Então, um exemplo aí é uma planta, né, que tem uma chamado flamboyant, em que ela tem uma flor, como vocês veem aqui pela setinha, nessa, né, bolinha vermelha que está aí passando para vocês, em que essa flor, né, ela tem uma, duas, três, quatro, cinco pétalas. E que em uma dessas pétalas, né, ela tem uma coloração diferente. O que que seria essa coloração? Essa coloração diferente, né, nessa pétala, ela é chamada de guia de néctar. Então, é onde o inseto ele vai ter uma atração, né, por essa cor diferente. E ali vai ser direcionado onde está o caminho do néctar. E essa flor, ela é muito interessante, que aqui na base da pétala tem um orifício. E exatamente esse orifício é onde está localizado o nectário, né? Onde tem o néctar. Então, todas essas características de cor, de morfologia, elas existem, né, por um propósito aí, para mostrar para o polinizador, olha, é aqui onde está a fonte nutritiva, né? Então, essa característica ela é muito primordial exatamente para fazer essas sinalizações para esses polinizadores, né? Então, dentre aí as cores, né? Então, a gente tem espécies vegetais que produzem flores, né, de diferentes cores dentro de uma mesma espécie. Um exemplo é a flor Amor Perfeito. Então, ela produz aí flores laranja com amarelo, roxo com um azul um pouco mais forte, amarelo com vermelho, vermelho com amarelo. Então, essa gama, né, de colorações aí, ela é responsável por atrair os mais diferentes tipos de polinizadores, né? Então,
Essa espécie ela pode atrair uma abelha, ela pode atrair um coleóptero, ela pode atrair um lepidóptero. Então, ela consegue atrair, né, os mais diferentes tipos de polinizadores, né? Então, a gente sabe aí, né, que a coloração da corola, né, os insetos, eles conseguem, né, aí reconhecer as flores a uma longa distância. Por que que os insetos eles conseguem, né, reconhecer aí as flores a longa distância? Devido que esses insetos, eles apresentam, né, aí um sistema visual totalmente diferente de nós seres humanos, né? Em que o que os insetos, eles não conseguem distinguir, por exemplo, a cor vermelha, né? Diferente de nós seres humanos, que a gente consegue enxergar a cor vermelha. Já os insetos não. Então, existem, né, aí diversos estudos, principalmente com abelhas, né, em que elas demonstram uma sensibilidade à coloração ultravioleta, azul e verde, né? Então, quando a gente pensa aí sobre sistema, né, visual de abelhas, como elas percebem as cores, existe um autor, né, que é a base, né, de estudos, né, quando a gente fala aí de visão de insetos. Então, se você pensa aí talvez em trabalhar aí num TCC, uma dissertação de mestrado, numa tese de doutorado, é esse autor que você tem que ter como base, que é o Titica, né? Então ele começa lá em 1992, começar a trabalhar os primeiros modelos, né? Que é um modelo chamado de modelo visão tricromático, em que ele consegue, né, demonstrar através de modelos usando a classe, né, a ordem de insetos Hymenoptera, para explicar como os insetos eles enxergam, né, as cores. Então, esse autor, ele é a base quando a gente fala sobre o estudo de visão dos insetos, né? Aí como os insetos percebem as cores no ambiente. Então, essa aqui da esquerda seria uma flor como nós, seres humanos, vemos, né? E aqui do lado esquerdo é como os insetos, eles enxergam essas flores, né? Então, eles possuem um padrão de visão totalmente diferente, né? Já que essas flores elas possuem a capacidade aí de emitir uma luz, né? Um comprimento de onda de luz, né? Que é o que os insetos eles enxergam nas flores, né? Então, quando a gente fala aí sobre o visão de insetos, né? A gente vê aí que os olhos, né, dos insetos é um olho composto, né? Então, esse olho ele tem a presença de vários omatídeos, né? Então, esses omatídeos, né, que são esses canais, a luz ela penetra, né, e vai até o final, onde ela tem um contato com o axônio, né? E aí vai formar a imagem naquele campo ali. Assim como ele vai formar no segundo, no terceiro, no quarto, no quinto e assim sucessivamente, né? Até formar todo o globo ocular desse inseto. Então, eu trago aqui para vocês, né? Essa imagem da esquerda é como os insetos eles veem as flores, exatamente. Então, cada hexágono desse aqui é uma imagem que esse inseto enxerga, né? E é assim que as flores, né, aqui da direita, se apresentam para esses insetos, né? Então, são aí colorações totalmente diferentes do que nós estamos aí acostumados a ver, né? Então, existe, né, aí um espectro, né, eletromagnético da luz visível. Então, a luz que a gente enxerga, né, que os insetos enxergam, ela é medida em um comprimento de onda, né? Então, aí a gente tem os raios gama, o raio X, os raios ultravioleta, aí a gente tem aí a luz visível, né, que aí é a coloração azul, verde, amarelo, laranja, vermelho, e todas as combinações destes, né? Então, é nessa faixa aqui de luz visível que a gente consegue perceber essa coloração.
Depois a gente tem aí o infravermelho, micro-ondas e ondas de raio, né? Então, o nosso foco, né, de estudos e explorar aqui para vocês é o comprimento de luz visível, né? Então, ele vai aí em comprimento desde 400 nanômetros, né, até 700. Então, aqui mais ou menos acima de 650, as abelhas elas já não enxergam mais, né, um comprimento de onda. Então, existe aí, né, alguns compostos, né, algumas classes aí de pigmentos nas flores, que ela é responsável por absorver, né, a radiação ultravioleta, né, a luz solar, e emitir uma luz também, né? Então, a gente tem aí a clorofila A e B, ela vai absorver aí uma energia em torno de 400, né? E também vai refletir nesse comprimento aqui, 400 a 500 e também acima ali de 650. E a gente tem aí também os carotenoides, né? Que são aí os compostos que são responsáveis aí por dar a coloração vermelha, amarela, laranja, né? Nas flores. Então, ela consegue ter uma emissão de luz mais ou menos ali em 475 até 500, né? Então, a clorofila, né, ela absorve comprimentos de onda azul e vermelho, mas não verde. Só que ela vai emitir, né, uma coloração que é o verde, né? Que a gente vê aí nas flores, bom, nas folhas, né, que são as partes vegetativas onde a gente tem uma maior produção dessas clorofilas, né? E aí os carotenoides, né, que absorvem na região do azul e também em comprimentos de onda curta, né? Então, esses pigmentos nas flores, né, quando os insetos percebem, os insetos conseguem, né, forragear nessas flores e assim coletar, né, os mais diferentes tipos de recursos, né, e explorar aí os mais diferentes tipos de recursos, visitar a maior quantidade de flores aí possíveis, né? Então, esses pigmentos, eles também, né, estão aí correlacionados com a visão desses insetos, né? Esses polinizadores. Então, para a gente medir, né, aí a emissão de luz de alguma flor, né, para a gente observar se ela emite, né, um comprimento de onda aí que está dentro do campo de visão desses insetos, existe uma técnica que é chamada de espectroscopia, né? Então, para você medir, você pode medir tanto diretamente na flor, ou você pode pegar a sua flor, né, fazer um extrato dela, colocar ela em etanol, aguardar ali 24 horas, né, para que ela extraia, né, o solvente extraia esses compostos, né, e daí você vai ter um líquido, né? E esse líquido você pode colocar numa cubeta e levar para um aparelho chamado espectrofotômetro. Então, esse aparelho, né, ele faz a incidência de uma luz branca, que é uma luz padrão, né, em que essa luz ela vai excitar essa amostra. Então, quando a luz ela passa pela amostra, o aparelho ele vai medir ali qual foi a intensidade de luz que essa amostra emitiu. Então, ele vai medindo ali de 5 em 5 nanômetros, né, para ver qual que é a emissão de luz em cada faixa de comprimento. Então, ele vai te mostrar, por exemplo, você começa a medir em 400, né? Aí o aparelho ele vai te falar, em 500 a gente tem aqui o um maior pico de emissão de luz. Depois ele diminui. Aí em 550 ele aumenta novamente. Então, o aparelho ele consegue te fornecer esse tipo de dado, né? Te falar em qual comprimento tem uma maior intensidade de luz. Então, a espectrofotometria, né? Ela é um método em que ela vai absorver luz e ela vai emitir e o aparelho vai captar, né, essa luz emitida. Então, todo, né, composto químico, né, todo pigmento aí
Ele tem a capacidade de absorver luz, de transmitir luz e de refletir luz, né? Então, aí você vê, né, através de estudos ou na literatura, qual que é o objetivo aí que você talvez queira trabalhar, né? Se você quer trabalhar só com a absorvância, só com a transmitância ou só com a reflectância, né? Então, tem todas essas possibilidades aí dentro da técnica da espectroscopia. Então, a gente tem aí, né, a luz. Então, quando essa luz é emitida, ela vai passar por dentro da amostra e essa amostra ela vai ali emitir os mais diferentes tipos, né, de cores e comprimentos, né? Então, a gente mostra aqui, né, para vocês. Então, ali abaixo de 380 nanômetros, a gente tem ali a coloração do ultravioleta, né? 435 a 480 nanômetros, a gente tem ali a coloração azul. 480 a 490, um azul mais esverdeado. 490 a 500, um verde azulado. 500 a 500. 260 ali é uma coloração verde, né, ali responsável ali pelas clorofilas. 560, 580, um verde mais amarelo. 580, 495, 595 a 650, um laranja. 650, 780 ali, um vermelho, né, que já é aí uma parte que a gente não leva, não é tão importante assim, né, mas também pode ser importante, dependendo do objetivo que você quer atingir aí, que é uma medida em que ela já não está mais dentro do campo de visão dos insetos, né? Já que eles não enxergam esse tipo de coloração. Então, eu trago aí para vocês, uma espécie, né? Em que essa espécie, ela possui aí três gêneros, né? O Trophaestrum, Tropaelon e a Magalana. Então, ela tem aí uma distribuição neotropical, né? Ela nativa aqui da América do Sul, então a gente encontra ela aí no Brasil, Peru, México. E essa espécie, ela possui aí flores de diferentes colorações, né? Então, a gente tem aí flores laranjas, flores vermelhas, flores amarelo com vermelho. Então, ela tem essa vasta coloração, né? E essa coloração dessa espécie, ela é determinada aí pelas quantidades de carotenoides e antocianinas, né? Então, essa espécie aí, chamada de Tropaelon, também conhecida popularmente como capuchinha, né? Sendo aí uma planta punk, né? Que é também utilizada aí na alimentação. Então, trabalhei, né, com essa espécie vegetal no meu mestrado e trabalho também aí no meu doutorado, né? Então, esse artigo aqui que eu trago para vocês, ele é fruto, né, da minha dissertação de mestrado, né, em que a gente utilizou aí a aplicação da técnica de espectroscopia óptica de fluorescência, né, para estudar a abundância, né, de abelhas em Tropaelon majus. Então, a gente observou, né, que as flores de coloração laranja e amarelo, elas apresentaram uma maior emissão de luz, né, uma maior emissão de fluorescência. Então, a gente observou aí no em campo, né, as flores de coloração laranja, as flores de coloração vermelha, amarelo com vermelho, amarelo e laranja com vermelho. Então, na parte experimental de campo, né, a gente observou aí três espécies de abelhas visitantes, né? Então, a gente tem aí a Apis mellifera, né, a Trigona spinipes e a Paratrigona lineata, né? Então, a gente tem aí duas espécies brasileiras, né, abelha sem ferrão, e a gente tem aí a Apis mellifera, né, abelha africana com ferrão. Então, a gente observou essas três espécies aí visitando, né, as flores de Tropaelon majus. Então, em nossas análises, né, de campo, a gente observou aí que as flores de coloração laranja
e coloração amarelo, né? Elas foram as flores mais visitadas por essas abelhas. Então, aí a gente foi também, né, aí em busca de técnicas, né, dentro da física para explicar o porquê, né, da preferência desses insetos por essas colorações. Então, a gente observou, né, que nesses testes, né, de espectroscopia óptica de fluorescência, a gente observou aí que as flores, né, aqui nesse primeiro quadro aqui, que é as flores de coloração laranja, né? E as flores de coloração amarelo, elas possuíram aí uma maior intensidade, né? Ali em torno de 450, 500 e também um pico, né? Ali em 650 à frente, né? Então, em maior intensidade, né, em comparação aí com as flores de laranja e vermelho e amarelo com vermelho, que não, a emissão ela não foi tão acentuada assim, né? Então a gente vê aqui que a flor laranja, né, exatamente aqui nessa cor laranja, ela tem um maior pico aqui, depois ela tem outro maior aqui e um outro maior aqui até 700, né? Então a gente vê que essa flor ela teve uma maior intensidade, né? Exatamente, essa maior intensidade, ela se encontra dentro do campo, né, de visão desse, se apresenta, né, dentro do campo de visão desses insetos. E, consequentemente, foi, né, a flor mais visitada, né, por essa abelha. Já a cor vermelha, nem tanto, né? E ela tem a cor vermelha, ela tem uma maior pico aqui em torno de 600, né, até 700 nanômetros, ou até mais acima, que é exatamente o comprimento que é responsável pela clorofila, né? Então, essas flores vermelhas, né, a gente afirma aí, né, no nosso trabalho, em que, como ela tem uma alta presença de clorofila, né, de emissão de clorofila, essas flores, elas acabaram, né, se assemelhando ao fundo da vegetação, o que, consequentemente, diminuiu aí a visitação nessas flores vermelhas, né? Deixando assim as demais flores em evidência para esses insetos visitar, né? Então a gente conclui aí nesse estudo que realmente os insetos eles não conseguem nem enxergar as flores de coloração vermelha, né? Exatamente pela diferença aí de emissão de luz que essas flores têm, né? Então, existe aí também diversos outros trabalhos, né? Tem aí o trabalho de Marbora de 2021, em que ele relata aí, né, que os carotenoides, principalmente, né, aí os auronicacones, né, que são compostos aí da classe das antocianinas, né? Então, esses compostos, eles têm uma maior emissão, né, exatamente aí por pertencer à classe aí dos compostos fenólicos, né, em que a gente vê aí que na literatura esses compostos, eles são responsáveis, né, por atrair esses polinizadores, né, até as flores. Ele também mostra, né, existe um modelo, né, que é chamado de hexágono, né, em que os trabalhos, né, ali, principalmente começa lá em Títica, né, que eu falei para vocês, de 1992, em que esse modelo, né, você pega ali todas as medidas, né, de fluorescência, de reflectância dessas flores, e você compila essa medida dentro desse modelo de hexágono, né. Então, quanto mais a medida, né, dessas flores, elas se aproximam do centro desse hexágono, essas flores elas estão mais dentro do campo de visão desses polinizadores, né? E quanto mais ela se aproxima à quina desse hexágono, essa flor ela não é percebida, né? Ela está totalmente fora do campo de visão desses polinizadores, né? E os autores, eles também mostram, né, através de gráficos, né, então a gente tem aí os carotenoides, né, aí em maior quantidade,
os auronicalcones, né, que são aí os compostos fenólicos, né, aí os pelargonídeos, que são as antocianinas, né. Então, esses compostos, exatamente, eles se apresentam em maior quantidade, né, nessas flores, e são os compostos, né, que são aí responsáveis, por atrair esses polinizadores até as flores. Então, a gente tem aí essas análises que realmente confirmam, né, que a presença desses compostos, eles favorecem aí a visitação desses polinizadores até as flores. Então, a gente tem aí também um outro estudo, né, de Mello e colaboradores, de 2018, em que ele estuda, né, aí a emissão da reflectância de Wiestermannia variabilis, né, uma Malpighiace, né. Então, ele estuda aí, mostrando, né, como que o modelo cromático, né, a reflectância de luz dessas flores, elas conseguem explicar aí a atração desses polinizadores até as flores, né. Então, essa espécie, né, ela possui flores aí, flores laranjas, flores brancas e flores vermelhas, né. Então, os autores, eles relatam aí que as abelhas, né, elas preferiram visitar, né, as flores de cores amarelas, né, tanto abelhas de pequeno ou de grande porte, exatamente por essas colorações elas estarem, né, ali bem próximo ao centro do hexágono, né, que é o onde a gente tem ali uma maior percepção, né, dessas flores por essas abelhas, né, principalmente ali nas flores de cor amarela. Então, esse foi alguns resultados, né, que eu trago aí para vocês dentro aí do estudo, né, do cromatismo botânico, né, entender aí como que esses polinizadores, eles enxergam, né, as flores e, consequentemente, a emissão de luz dessas flores, né, elas favorecem com que os insetos, eles visitam, né, essas flores. Então, quando você pensa, né, para esse campo de estudos, você tem que fazer ali de diversas análises, né, para que você realmente consiga afirmar que é isso que faz com que atraia esses insetos até as flores, né. Então, você precisa fazer aí, na verdade, uma pesquisa que a gente chama pesquisa de multidisciplinar, né. Então, a gente precisa ter ali a biologia, né, para explicar, né, a visitação desses insetos às flores. A gente precisa ter ali a física, né, para explicar qual é o comprimento de onda de luz que essas flores elas emitem, né. A gente tem ali também a química, né, para explicar quais são os tipos de compostos, né, que essas flores têm. Automaticamente a gente consegue também correlacionar esses compostos que as flores têm com a emissão de luz, né, já que tem aí alguns compostos que são responsáveis por isso, né, principalmente ali os compostos fenólicos, as antocianinas, né. Então, agradeço, né, o evento, né, pela oportunidade de palestrar. Também agradeço o meu grupo de pesquisa, né, o Núcleo de Botânica e Ecologia Aplicada, o grupo qual eu coordeno. Deixo aqui também o meu e-mail, né, o e-mail do meu grupo onde eu coordeno, né, o nosso Instagram. Caso tenham dúvidas, né, pode mandar para a gente. E muito obrigado.